Na fronteira de Vila Bela da Santíssima Trindade, fronteira com a Bolívia, dois prestadores de serviço da concessionária de energia elétrica de Mato Grosso são flagrados transportando 60 quilos de pasta base de cocaína dentro do veículo de trabalho. Informações agora, uma reportagem de Celso Garcia, você comigo, você também aqui na tela, por favor, roda, vai. Estão detidos em flagrantes na Operação Força Tarefa 3 da Polícia Militar, em parceria com o GEFROM, os dois cidadãos, um de 29 e outro de 23 anos. O de 29 trata-se do Johnny Campos de Souza e o Fernando Vieira da Silva. Eles foram detidos na região de Vila Bela com aproximadamente 60 quilos de entorpecente. A droga é de sua propriedade ou você foi somente contratado para o transporte? Você prefere não dizer nada a respeito desse envolvimento com o tráfico? Você é funcionário da empresa ou você aproveitou aí a carona e estava transportando a droga? Silêncio por parte do Johnny Campos. Vamos saber aqui do Fernando. Fernando, qual é o seu envolvimento com o tráfico? O silêncio imperando aí, talvez até mesmo de acordo entre as partes, de não comentar a respeito aí desta prisão em flagrante. Eles foram detidos na Operação Força Tarefa, ali na região de Vila Bela da Santíssima Trindade, dentro da viatura da empresa, um saco com o entorpecente. 60 tabletes foram apreendidos, aproximadamente 60 quilos de pasta base de cocaína. A Polícia Militar, juntamente com o GEFROM, nós conseguimos obter êxito em uma abordagem num bloqueio realizado no entroncamento do 90 graus na cidade de Vila Bela. Felizmente, as pessoas estão usando até veículos do serviço para transportar esse entorpecente. Isso leva a crer que talvez não seja a primeira vez, aspirante? Possivelmente não seria a primeira vez, até pelo local que eles estavam transportando, né? Parece que não era a primeira vez. No momento da abordagem, eles ficaram nervosos? Sim, no momento da abordagem eles estavam muito, muito nervosos, inclusive o celular de um deles tocava sem parar, aí eles não sabiam se atendia, se falava com a polícia. Ainda segundo informações por parte da equipe da Polícia Militar, na Operação Força Tarefa, a droga estava escondida dentro desta caixa de ferramenta, caixa esta utilizada pelos funcionários desta empresa terceirizada. Eles estavam naquela região e a droga, de acordo com a aspirante, agora será encaminhada para a Polícia Federal em Cáceres para os procedimentos finais do BO de apreensão de drogas aqui na região do Vale do Guaporé.